Mestre Neto, para a cobrança da falta. Corinthians 1 a 0, saiu na cobrança de uma falta, passou, gol do Corinthians. E o Paulo Sérgio vai abraçar o Neto. Já uma cobrança extraordinária de falta. Duas faltas. 2 a 0 para a equipe do Corinthians. O primeiro aproveitou Ezequiel. Agora aproveitou Jacenir. Ele desviou de cabeça e tirou o goleiro Abel. Corinthians 2.